sentadinho todo mundo aí, que comigo as coisas são muito simples, sem cerimônia. Obrigada. A senhora tá precisando de alguma coisa? Tô querendo saber da Helena. O celular dela tá completamente fora de área. Ela saiu de lancha, tá no mar, dona Alice. Mas sozinha? Uhum. Sim, senhora. Mas não disse pra onde ia, que horas que voltava? Não, pra mim ela não falou nada, não. Nem pra mim. Olha, a gente tava aqui na cozinha, ela passou a tomar um gole de café e falou que ia dar um passeio de lancha. Mas não deixou nenhum recado, não, senhora. Então eu vou dar uma circulada por aí. Escuta aqui, esse bug que tá aí na garagem é de quem, hein? É da Luciana, filha do doutor. Ah, é com esse mesmo que eu vou. Dona Alice, qualquer coisa, estou por aqui. Obrigada, Jarbas, mas eu não vou perder essa oportunidade de andar de bug, coisa que eu não posso fazer no Rio, né? Ainda mais cor-de-rosa, que é pra mim mesmo, que eu sou muito fresca. Cheirinho gostoso. Comidinha simples de sempre. Arroz, feijão. Simples, mas não com esse tempero, né, Matilde? Se o doutor vier pro almoço, é do que ele gosta. Comida caseira. Delícia. Falando nisso, Matilde, você não sabe de nenhuma moça que queira ir pro Rio e trabalhar lá em casa? Aqui o que não falta é moça que queira ir pro Rio. Ah, querem sim pro Rio. Elas não querem trabalhar. Mas solteira, hein? Pode deixar que eu vejo. Não, o problema é que, por exemplo, uma moça bonita assim como a Soraya, se vai pro Rio, em um mês tem um batalhão atrás. Aí cai na conversa dos malandros, engravida. Não, Deus que me livre e guarde. Senta. Vou aproveitar o restinho de sol. Tá bom. Quem sabe a Dora não aceita trabalhar na casa dela? Ela já chegou? Chegou, chegou de cedo. Ela é a filha. Não viu o que a moça falou? Não quer ninguém com filho? A minha Dora quer vida boa. Uma moça nova. Engravidou do primeiro safado que apareceu. Que sonha morar no Rio, mas que não sabe fazer nada. Não diga isso, não é verdade. Ela é minha sobrinha. E a minha irmã, coitada, se matou pra dar instrução pra ela. É, terminou o segundo grau, fez curso de inglês e informática. E pra quê? O único emprego que teve foi de garçonete. E pra isso, minha filha, não precisa fazer curso, não. Não, já. Garçonete.